Bom dia, boa tarde, pessoal. Olha, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês. Começou ontem quebrar um apartamento. Eu vou filmar esse apartamento aqui do começo até quando a gente entrega, quando ele estiver pronto, entendeu? O meu amigo comprou esse apartamento aqui e tá reformando. O preço foi bom aqui, mas é o seguinte: ele comprou um apartamento destelhado, entendeu? Então vamos pro vídeo. Eu vou virar e vou mostrar para vocês como tá, já tá, viu? Quebrado. Vou mostrar para vocês tudinho, quebrado, quebrando e depois fazendo, entendeu? Vai ser a série inteira aqui. Então vamos pro vídeo. Eita! Vou mostrar para vocês um pouco aqui do. Convidar vocês a caminhar. Pessoal, olha como tá. Olha como tá, tá vendo? O quebra, quebra. Ontem nós quebramos todinha essa cozinha, ó. Olha aí. Vê só, olha. Máquina de lavar, geladeira aí, ó. Tudo lixo, viu? Tudo lixo. Só tá ficando o que não dá pra tirar, né? Esse aqui é o duto do ar, não dá pra tirar, mas vai ser modificado muita coisa. Essa parte aqui talvez ele vai transferir para outro lugar para ganhar mais espaço no que ele quer fazer. Olha, fogão, ó, esse tá sujo porque assim, o cara que morava aqui, eu vou dizer uma coisa, viu? Eu acho que era um sujismundo. Aí nós vamos quebrar também. Aqui é o dono do apartamento aí, ó. É, José! Aí aqui, ó, tem esse banheiro aqui, ó. Tem dois quartos, tá vendo? Esse apartamento, ó. Olha, vê só como tá, viu? Tudo papel de parede aí. Papel de parede aí, galera, olha. Aí, ó. Olha. Vai mudar tudo, tá vendo? Isso aqui ele vai arrancar, vai deixar tudo emassar, botar outro, em muito lugar vai botar outro drywall. Aí, ó, o banheiro aqui, ó. Esse banheiro aqui, hoje nós vamos quebrar ele todinho, arrancar isso aqui, ó, arranca tudo, entendeu? Arranca tudo, arranca teto, vai arrancar tudo aqui, deixar tudo para fazer tudo novo. Aqui tem outro, eu acho que tem lâmpada aqui, ali tem lâmpada. Aqui é o master, tá vendo? Olha, tem um closet bacana. Olha só, olha aqui, pessoal. Olha, esse aqui já foi quebrado, tá vendo? Hoje nós vamos quebrar aquele. Esse aqui vai ser arrancado. Era banheiro aqui, ó, tá vendo? Era banheiro, ó. Vai ser botado shower também. Então, vai ser colocado uma shower também aqui. Então vai ficar só o ouro. Aí, ó. Quando for... quando eu estiver quebrando, eu vou mostrar pra vocês. Eu acho que ele vai também pegar um caminhão hoje pra gente levar um pouco desse lixo, sabe? Que já tem lixo demais aí, ó. Olha aí. E aqui tem uma áreazinha, ó. Apartamento bacana, hein? Olha, tem uma áreazinha aqui, tá vendo fora? Que ele vai reformar tudo. A gente vai fazer o passo a passo aqui nesse apartamento e vai mostrar pra vocês como vai ficar bonito, ok? Então... vem pro vídeo aí, vamos gravando aos poucos, vamos mostrando pra vocês como se desmancha um apartamento e faz ele de novo. Olha aí, pessoal, aquele banheiro velho, tá vendo? Já tá todo limpinho, tá vendo? Olha aquele piso que tinha aqui no corredor, ó. Olha. Já arrancamos tudo, ó. Olha aquele lixo que tinha aqui, ó. Tá vendo? Não tem mais nada, olha. Só tem poeira agora. Já tiramos tudo. Olha aí, ó. Tá vendo aí, galera? É muita porrada aqui no chão, hein? Aí, ó. Ó. Lustezinho aí, ó. Lustezinho de 1900 antigamente. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó.
Atiramos tudinho, aquelas prateleiras velhas aqui, tá vendo? Depois a gente vai dar uma faxina geral aqui, uma limpeza, uma varrida. Varrando com esse papel velho de parede aqui, ó. Tá vendo, ó? Eu acho que ele vai trocar tudo aqui. Vai trocar esse duroc, esse duroc todinho, drywall, né? Ou ele vai arrancar e... Porque se molhar, sai. Aí tem que amassar tudo, dar uma massa e lixar. Aí vai ficar bacana. Viu? Então vamos por... Mais tarde eu filmo mais um pouco pra vocês, tá vendo como ficou? Ficou muito bom. Aí, pessoal. No vídeo de hoje, fizemos esse banheiro aqui todinho, ó. Que tá escuro aqui, tá vendo? Fizemos tudo aqui, arrancamos tudo. Arranquei esse tile aqui todinho, ó. Aqui. Arranquei aqui todinho o tile, tá vendo? Olha aí, ó. Arranquei esse tile todinho, tá vendo? Todo, arrancamos o carpete que tinha, os baseboard. Arranquei até ali na frente, ó. Aqui na cozinha, ó. Só ficou esse pedacinho aqui, ó. Que o menino, se vier segunda-feira, ele termina. Então, segunda eu não venho pra cá. Então, pessoal, é isso aí, ó. Tá vendo? É isso aí, galera. Então, estou saindo daqui agora, vou desligar as luzes. Vamos que vamos, entendeu? Eita! Que é pau, hein? Tá uma poeira danada, viu? Tô lascado. Vou pegar uma gripe danada. É isso aí. Tempo, viu? Deixa eu jogar essa água aqui, ó, senão amanhã vai estar cheio esse balde. Aí, galera. Condomínio aqui, como é bonito, viu? Nesse bloco aqui, ó. 9401. Então vamos pra casa agora, que é pra ver como é que tá as coisas. É isso aí. Olha aqui, carrinho de golfe que eles gostam, tá vendo? Só pra carro de golfe aqui, esses dois lugares que eles vão carregando. E o Mini Cooper tá aí, ó. O carrinho Cooper. E vamos que vamos. Pois é, galera. O vídeo de hoje é esse. Se inscreve no canal. Deixa o seu joinha. Comenta e compartilha, ok? Todos com Deus. Obrigado e até logo.